Vai encostar! Acho que o cachimbo cai! Vamos!
Nelson. Nelson da Combate Esporte. Está em entrega do troféu. Mas o nome não é mais. Não, menina. Oh, pessoal, para quem não sabe aí, o Nelson foi um dos primeiros treinadores do Gibi. Uma salva de palmas para o Nelson. E vitória por 3 votos a 0. Yeah! O representante do TT Venâncio.